home where the saucers go to get all cleaned up and put away. Call it a day.
queridos, eu espero que vocês tenham curtido mais esse vídeo no canal, mais essa encomenda, né? Porque temos outra encomenda aqui. Encomendas abertas, queridos. Caso vocês queiram encomendar do seu animalzinho, do seu ator preferido, do seu personagem, é só me pedir através do e-mail, queridos. Meu e-mail está aqui. É, eu vou deixar aqui um pouquinho. Tá. Ok. Ok. Me envie um e-mail com o pedido de encomenda de vocês, que eu passo o orçamento lá certinho, bonitinho, filé. Esse desenho que eu já não tenho em mãos aqui pra mostrar pra vocês, levou 14 horas e 29 minutos, queridos. Foi um desenho feito em A3. Se vocês gostaram do desenho, se vocês gostaram do vídeo, eu peço pra vocês encarecidamente que curtam esse vídeo, meus queridos. Curtam esse vídeo, deixem um like de vocês, compartilhem nas redes sociais e se inscrevam aqui no canal, gente. Isso é muito importante que vocês se inscrevam. E também é muito importante que vocês cliquem no sininho, queridos. Clicando no sininho que você vai receber as notificações quando sair vídeo novo no canal, beleza? Me sigam nas redes sociais, todas as redes sociais aparecendo aqui embaixo. E comentem aqui abaixo desse vídeo o que vocês acharam desse desenho, o que vocês acharam desse gatinho. E deem uma sugestão para o próximo desenho, queridos. Sugiram aí os próximos retratados do canal, beleza? Isso aí, queridões, até o nosso próximo vídeo.